dormi quase a viagem inteira. Só acordei agora. Olha o meu indo pra ele, olha essa linda casa. Não, gente, essas crianças não tem mais que brincar, né? Nós usamos vermelho, de manga comprida, casaquinho preto e mascarinha de princesa. Gente, em Rio de Janeiro vai ser muito legal. E eu assim, tô muito ansiosa pra gente chegar lá. E a gente vai fazer o parte 2 quando a gente sair do aeroporto. E olha, esse daqui não incomoda porque eu sou muito magrinha. E ele é muito grande. Então nem parece que eu tô de cima. Mas eu tô, tá, gente? Vamos preparar para o pouso. Coloque o seu botão na posição vertical. Feche para sua mesa. Apesar de e guarde os objetos pessoais de forma segura. Pedimos que desconecte o cabo de energia do equipamento eletrônico. Eu não entendi muita coisa, mas tudo bem, gente. Nossa, tá muito legal que ele tá balançando. Ai! Olha a asa dele ali. A minha mãe, ó, o cinto fica até apertado pra ela. Pra mim. Pra eu sair, eu não preciso apertar fivela alguma. Só preciso levantar a cabeça. Não preciso levantar, não preciso apertar fivela nenhuma. Gente, eu perdi o lanchinho do avião. Teve lanchinho do avião? Você que não dormiu? Não teve, meu amor. Parece que eles vão dar quando descer da aeronave. Legal. Calma aí, deixa eu mudar essa. Deixa eu ver mais escuro assim. Aqui tá legal. Não. Ai, meu Deus. Assim tá ótimo. Olha, aqui eu acho que é assim. Tá bom, e aí? Eu acho que tá legal. Mas eu tô branco. Ai, deixa. Deixa. Agora eu não tô branco. O nosso aeroporto, ele fica bem próximo ao litoral. Olha só, gente. Nossa. Olha lá que lindo, filha. Você pode encerrar o vídeo para fazer uma foto? Ah. Não filma lá. Tá bem legal. Só, gente. Ai, meu Deus, olha só aquelas piscinas ali naquela casa. Que mais? Eu quero cair nela. Brincadeira, gente. Eu não posso cair, não. Só, gente. Que massa. Nossa, olha só. Que massa. Esse daqui é só a minha segunda vez indo pra Rio de Janeiro. A primeira foi ano passado, eu tô todo ano agora. Nossa, foi muito legal, ele fez assim, ó. Nossa, foi muito legal. Tem um frio na barriga.
atrações? Olha só, gente. Nossa, olha só aqui é em cima do mar. Eu quero andar ali, ó. Olha a ponte de Niterói, eu acho. Nossa, eu quero andar ali, bem em cima da Você água. tem lá em Niterói? Eu quero andar ali em cima. Ó, filha, andar em cima da água é só coisa pra Jesus, nós não. Não, eu quero andar em cima daquela ponte ali. Nós ainda não temos essa graça, só se ele nos conceder. Não, em cima daquela Você quer, ponte. você quer passar na ponte? É É. a ponte de Niterói. Se a gente for fazer um passeio em Niterói, quem sabe? Ei, vocês querem ver o vídeo? Se a gente fazer, né? Eu quero fazer. Passa lá no meu Instagram, gente. Porque tá lá tem um monte de coisa legal. Ai, mas é muito privada. Ixi, não dá. Gente, vocês não vão acreditar. Eu tô no fã-clube da Luluca. Gente, ele tá indo muito rápido. E a meta vai de vlogs agora. Olha só, gente. Que massa! Conseguimos! A minha mãe tem medo. Olha só aquela cena, gente. Uau! Assim, Para preservarmos a saúde de todos, o desembarque será realizado por fileiras. Iniciando pela fileira, pedimos que aguardem. olha, se você não construção ali, o que será que vai ser? Quando autorizado, o desembarque Vocês sabem o que vai ser? Então vocês acham? Escreva aqui nos comentários o que vocês acham que vai ser. E se tiver desativado, eu não sei o que vocês fazem. Vai na comunidade YouTube. Por gentileza, fiquem atentos aos avisos sonoros da sala de embarque. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos um ótimo dia. Lembramos, o desembarque será realizado por fileiras, iniciando pela fileira 1. Pronto, meu amor, você pode finalizar o seu vídeo, por favor? Fazer umas publicações? Sim, por favor, eu preciso do telefone. Fala tchau, tchau, Então, gente. Beijo, gente. Até o parte 2, que a gente vai se encontrar no hotel. É, no hotel, isso mesmo. Tchau. Beijo. Bye. Beijo, beijo.